Possivelmente, a Mongólia representa um dos países mais intrigantes na era contemporânea, primeiramente devido ao seu tamanho colossal, superando em mais do que o dobro a extensão territorial do Texas. Se fosse colocada sobre os Estados Unidos, englobaria praticamente toda a região sul do país, estendendo-se desde a Filadélfia, no leste, até Dallas, no oeste. No entanto, estando localizada no coração do continente eurasiano, a Mongólia é cercada por vastas extensões de terra em todos os seus limites, separando-a do oceano. Dessa forma, ela se torna o maior país sem acesso ao mar no mundo, desprovido de uma via marítima interna. Em termos teóricos, o Cazaquistão é consideravelmente maior que a Mongólia e também é classificado como um país sem litoral. No entanto, o Cazaquistão possui uma faixa costeira com cerca de 1.900 quilômetros ao longo do Mar Cáspio, o qual permite a realização de comércio marítimo com a Rússia, Azerbaijão, Irã e Turquemenistão. Por outro lado, a Mongólia não possui acesso direto a grandes corpos de água e, em parte devido a esse fator e a várias outras razões, ela é, de fato, o país mais desabitado do planeta. Com uma extensão territorial superior a 1,5 milhão de quilômetros quadrados, a Mongólia ocupa a posição de 18º maior país em termos de área total. No entanto, a Mongólia também se destaca por ter uma população bastante reduzida, contando apenas com cerca de 3,3 milhões de habitantes em toda essa vasta extensão de terra. Essa quantidade populacional é comparável à quantidade de pessoas que residem em San Diego, na Califórnia. Devido à sua baixa densidade populacional média, que é de aproximadamente 2,1 pessoas por quilômetro quadrado de terra, a Mongólia detém o recorde absoluto como país soberano com a menor densidade populacional do mundo. Para se ter uma noção dessa densidade, ela é cerca de um terço menor em comparação com os países que possuem a segunda e a terceira menor densidade populacional, como a Austrália e Namíbia, os quais possuem vastas porções de seus territórios cobertas por desertos inabitáveis. No entanto, a Mongólia é ainda mais desabitada do que inicialmente sugere. Enquanto a Austrália possui vários centros populacionais importantes, com 5 cidades espalhadas pelo país, cada uma com mais de 1 milhão de habitantes, a distribuição populacional na Austrália é muito mais equilibrada do que na Mongólia. Apesar das aparências, a Mongólia é essencialmente uma enorme cidade-estado com vastas áreas vazias ao seu redor, disfarçada como o 18º maior país do mundo. A capital e maior cidade da Mongólia é Ulan Bator, lar de aproximadamente 1,6 milhão de pessoas, o que a torna uma cidade verdadeiramente grande. Ulan Bator é o núcleo do estado moderno da Mongólia e sua população é comparável à de Barcelona, na Espanha. No entanto, o fato de que essa grande cidade existe na Mongólia significa que Ulan Bator sozinha abriga cerca de 48% de toda a população do país. Isso faz da Mongólia um dos países mais centralizados do mundo. E como Ulan Bator ocupa apenas 0,3% da área total do país, temos uma situação em que 48% da população, ou seja, 1,6 milhões de pessoas, vivem em apenas 0,3% da terra, enquanto os outros 52% da população, aproximadamente 1,7 milhões de pessoas, vivem nos restantes 99,7% do território. Essa concentração maciça da população em Ulan Bator distorce significativamente a densidade populacional média em todo o país. Portanto, excluindo a área urbana da cidade dos cálculos, os 99,7% restantes da Mongólia possuem uma densidade populacional média de apenas 1,1 pessoas por quilômetro quadrado, que é aproximadamente 3 vezes mais baixa do que a da Austrália e da Namíbia. Para colocar esse número em uma perspectiva adicional, é importante observar que 99,7% das terras da Mongólia possuem menos da metade da densidade populacional da região extrema norte da Finlândia, conhecida como Laponia. Essa área se estende além do Círculo Polar Ártico e é a parte menos povoada da União Europeia. Através dessa vasta extensão vazia da Mongólia, aproximadamente um terço da população ainda vive um estilo de vida nômade de pastoreio, que remonta à era de Genghis Khan há mais de 800 anos. Para entender como essa situação se desenvolveu e persistiu na Mongólia até o século XXI, é necessário considerar a geografia e o clima do país. O território mongol consiste principalmente do Alto Planalto da Mongólia, uma região de grande altitude localizada na Ásia Central, cercada por cadeias de montanhas ainda mais altas em todos os lados. A elevação no Planalto Mongol varia de 1.000 a 1.500 metros acima do nível do mar, e as fronteiras do país estão a quase 800 quilômetros do corpo de água mais próximo, o Mar Amarelo. Devido à elevação elevada do Planalto da Mongólia e à sua localização distante do Indo-Pacífico, os ventos úmidos da monção continental que trazem chuvas do Pacífico raramente ou nunca conseguem transportar toda a sua umidade até o Planalto Mongol.
Além disso, o Planalto da Mongólia está diretamente ao sul da Sibéria, o que influencia drasticamente seu clima e capacidade de sustentar uma grande população. Isso ocorre devido ao ar frio e seco que sopra da Sibéria, vindo do gelado Oceano Ártico, o qual se torna ainda mais frio. Esse ar frio se acumula sobre a Sibéria, sendo até mais frio do que o ar sobre o Oceano Ártico. Isso ocorre porque o ar do Ártico geralmente se forma sobre o gelo do mar, o qual irradia calor de maneira mais eficiente do que o ambiente frio da tundra da Sibéria. Essa condição persiste geralmente de setembro a abril, todos os anos. Essa massa de ar siberiano extremamente frio, seco e de alta pressão atmosférica é transportada pelo norte da Eurásia e, em particular, empurra em direção ao Planalto da Mongólia. Como resultado, os invernos na Mongólia são quase sempre muito frios e secos. O ar frio, seco e raso da Sibéria desce para os vales e bacias dos rios mais baixos do Planalto Mongol, permanecendo ali e gerando temperaturas brutalmente frias em todo o norte da Mongólia. À medida que se desloca para o sul do país, as temperaturas tendem a se tornar menos extremas. A temperatura média em todo o país durante janeiro é de cerca de 30 graus Celsius negativos. Mas esse fato não revela a realidade de que ondas de frio e nevascas podem ocorrer de forma rápida e imprevista em praticamente qualquer lugar da Mongólia durante a longa temporada de inverno. As temperaturas também podem mudar rapidamente, com variações de até 30 graus Celsius em apenas 24 horas. Quedas de temperatura regionais de até 40 graus Celsius negativos são comuns em todo o norte do país durante o inverno. Devido a esses fenômenos, todos os rios e lagos da Mongólia congelam durante os invernos rigorosos. Muitos dos rios menores chegam a congelar até o fundo, o que torna os rios e lagos mongóis pouco úteis para transporte ou irrigação na maior parte do ano. Ulaanbaatar, a capital e maior cidade, experimenta uma ausência de geadas por apenas cerca de 3,5 meses ao longo do ano, que vai de meados de maio ao final de agosto. A temperatura média anual na cidade é de apenas 2,9 graus Celsius negativos, ou cerca de 27 graus Fahrenheit, tornando Ulaanbaatar a capital mais fria do mundo. No entanto, esse fato obscurece a realidade de que durante os curtos verões mongóis, as temperaturas podem subir a níveis incríveis. Nas regiões mais ao sul do país, as temperaturas podem atingir até 38 graus Celsius, ou 100 graus Fahrenheit, e na capital chegam a 33 graus Celsius, ou 91 graus Fahrenheit. Além dessas extremidades de temperatura, a Mongólia também enfrenta a escassez de chuvas. O planalto elevado da Mongólia é cercado por montanhas ainda mais altas, que bloqueiam a maior parte das chuvas provenientes de quase todas as direções. Ao sul, o imponente Himalaia e as montanhas Kunlun bloqueiam as chuvas vindas dessa direção. As altas montanhas também fazem o mesmo papel além das subcordilheiras Mongoltai e Gobi Altai, mais ao sul. Os ventos úmidos provenientes dessas direções passam primeiro por essas montanhas e depositam sua umidade principalmente como neve nas encostas dessas montanhas, afastando-se da Mongólia. Consequentemente, os ventos chegam quase secos quando sopram sobre o planalto da Mongólia. Durante todo o inverno, de setembro a abril, o ar seco, frio e de alta pressão proveniente da Sibéria afasta qualquer umidade de baixa pressão e ar potencialmente chuvoso, mantendo o céu limpo e sem nuvens ao longo da temporada. É por isso que a Mongólia é, na verdade, um dos países mais ensolarados do mundo, com uma média de 257 dias ensolarados e sem nuvens por ano. Concedendo ao país o apelido de Terra do Céu Azul Eterno, a Mongólia enfrenta uma escassez de chuvas durante o longo inverno, que ocorre entre setembro e abril. Em praticamente toda a Mongólia, quase não chove durante esse período, e qualquer precipitação que ocorra geralmente é em forma de neve ou geada, trazida pelos ventos provenientes da Sibéria. Durante o curto verão, entre maio e agosto, quando o sistema de alta pressão frio e seco da Sibéria enfraquece e recua, uma pequena quantidade de chuva finalmente consegue penetrar no planalto da Mongólia a partir do norte. Essa é a razão pela qual os níveis de precipitação no norte da Mongólia são geralmente mais altos do que no sul do país. No entanto, é importante compreender que a maioria das chuvas no norte da Mongólia ocorre somente durante alguns meses, quando o sistema de alta pressão da Sibéria está em seu ponto mais fraco, entre junho e agosto. Fora desses meses de verão, a região quase não recebe chuvas e é tão árida quanto o restante do país. Mesmo durante os meses de verão, a precipitação muitas vezes é imprevisível e difícil de contar. Esse cenário também contribui para a existência do vasto deserto de Gobi, localizado no sudeste do Planalto da Mongólia. O deserto de Gobi, o sexto maior deserto do mundo, é extremamente frio e árido, com algumas partes passando anos sem receber nenhuma chuva. De maneira geral, a Mongólia possui um clima frio,
seco e ventoso. A região mais ao sul do país é principalmente um deserto frio e árido, enquanto o restante do país é predominantemente uma paisagem fria e árida, coberta por pastagens aparentemente intermináveis, com cobertura florestal limitada ao norte. Devido a todos esses fatores, apenas cerca de 0,4% da vasta extensão de terra da Mongólia é considerado arável e adequado para a agricultura. Excluindo os pequenos estados insulares do Pacífico e cidades-estados, apenas três outros países possuem uma porcentagem menor de terra arável do que a Mongólia: Djibouti, Islândia e Omã. Isso significa que, apesar de ser o 18º maior país do mundo em termos de extensão total de terra, a Mongólia possui menos terra arável disponível do que a Albânia, um país que é mais de 54 vezes menor em área total. Isso implica que o desenvolvimento de uma sociedade agrícola estabelecida em larga escala em todo o planalto da Mongólia é praticamente impossível. Em vez disso, as vastas e abertas estepes vazias, cobertas por gramíneas, são mais adequadas para a criação de gado e pastoreio. Os pastores nômades podem mover seu gado com facilidade, ao contrário de estabelecer fazendas e cidades fixas. Durante o inverno, os pastores reúnem seu gado em vales protegidos pelas montanhas circundantes dos ventos frios da Sibéria. Durante o verão, eles se deslocam para as estepes abertas cobertas de grama, buscando as áreas mais adequadas para cada estação. Desde tempos antigos, por milhares de anos, o povo do Planalto da Mongólia tem sido predominantemente nômade e voltado para a criação de gado. Até hoje, cerca de 65% das terras da Mongólia são utilizadas para pastagem e criação de animais, e aproximadamente um terço da população continua vivendo o estilo de vida nômade de pastoreio, seguindo os passos de seus ancestrais. Essa é simplesmente a forma de vida que a geografia imutável e as forças climáticas nessa região do mundo impõem. No entanto, o pastoreio na Mongólia frequentemente apresenta desafios. Os invernos costumam ser muito frios, embora também sejam caracterizados por céu claro e sem nuvens. Tempestades de neve e chuva congelante são ocorrências que podem acontecer a qualquer momento. Quando uma tempestade de neve proveniente da Sibéria é particularmente intensa, pode resultar na perda de todo o rebanho do pastor, congelando-os até a morte ou cobrindo a grama de que se alimentam. Se você assistiu até aqui, pedimos encarecidamente que deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações, pois temos um encontro marcado para o próximo vídeo, que une aprendizado com curiosidades mundiais.